rapaziada, pesqueiro Recanto Fábio 2 na cidade de Elias Fausto, hoje 9 de janeiro de 2024, terça-feira, e aqui ó, o bambu tá envergando, rapaziada, olha aí ó, eita maravilha, segura, ó, e o parceiro levantou pra ajudar, rapaziada, olha lá, é, e essa, olha que briga boa aí, rapaziada, ó, relembrando que hoje tem 30 toneladas de tilápia aí no tanque, rapaziada. É, olha, segura, rapaziada, que a briga aqui tá boa. Ó, tilapona, rapaziada. É, eita, olha, não deu tempo, patrão. Ó, e vem. Eita, briga boa. E foi pro óleo, rapaziada, a tilápia. Tá no óleo. Tá no óleo, rapaziada. Corre pra cá, pesqueiro Recanto Fábio 2. Agora é exatamente 9h36 da manhã, rapaziada. Corre pra cá que dá tempo de pescar hoje aqui ainda. Lembrando vocês que tem 30 toneladas de tilápia no tanque. Corre pra cá, pesqueiro Recanto Fábio 2.